estou sentindo solta pelo ar, uma energia que quer me dominar. É uma coisa boa que vem na minha direção, que me contagia e até dispara o coração. Eu acho que já sei de onde vem essa força que me deixa assim. Está bem em frente a mim. É uma vibração, é tanta emoção que o corpo quer se agitar. Você fará uma viagem incrível quando eu terminar de contar. Atenção.